E estou aqui pra ser amado e te amar, te olhar nos olhos e deixar-me apaixonar diante de ti, pra me render ao teu amor e confessar minhas fraquezas. Sou pecador, também estou aqui pra pedir perdão pelas almas que ainda não buscam teu coração. Coração já não bate mais.
como já bateu. Como pode me amar Deus, sabendo que eu fugiria se a porta estivesse aberta? Como pode em mim confiar e ainda me pega quando estou caindo e me abraça quando estou chorando e segura as minhas mãos e me leva pra perto da chama abertos
esqueceu. Me leva pra casa, eu quero voltar, pois longe de ti presente.
toda a carne. Reina sobre a minha vontade, reina sobre a minha vontade. Liberta-me de mim, eu quero ser a sua casa. Eu sei, eu venço, então enche-me de ti. Mas quando estou em tua presença, me reina o Espírito sobre mim. Oh, e reina o Espírito. Sobre nós, Jesus, reina sobre nós, Senhor. Essa eu acho que vocês não conhecem. Eu te levantarei. Erga os braços. Você é amado, você é querido. Canta Santa Bárbara! Eu te levantarei, eu te levantarei, filho amado, filho querido. E ele te fala: restituirei tuas forças, te atrairei a mim e te darei novas vestes, filho amado. Restituirei tuas forças e te atrairei a mim e te darei. Deus está te levantando. Pra valer agora, vai. Pro Brasil ouvir: eu te levantarei, eu te levantarei, te levantarei, filho amado, filho querido. Mais uma vez, eu te levantarei, eu te levantarei. Isso é uma profecia. Querido, filho querido, restituirei, restituirei tuas forças e te atrairei a mim e te darei novas vestes, filho amado. Restituirei, restituirei.
teu braço. Deixa Deus te levantar. Seu lado, restituirei e te atrairei a mim e te darei novas vestes, filho. Presta atenção aqui, presta atenção. A profecia é para o Brasil, de Santa Bárbara para o Brasil. Deus quer levantar este Brasil. Deus quer levantar o Brasil. Preste atenção no que eu vou lhe dizer agora. O mundo está achando que os cristãos estão mortos. O mundo está achando que não existe mais cristão, que eles vão fazer o que eles quiserem, que vão implantar ideologia disso, daquilo, de gênero. Não. Esse Brasil é cristão. E os cristãos vão se levantar em nome de Jesus. Não, não a tudo que vai contra Deus. Aquele cristão que está ferido, Deus vai levantar. Aquele soldado que estiver ferido na batalha, Deus vai levantar. E Deus é uma profecia para o Brasil. Deus vai levantar uma geração para professar o nome dele neste mundo. Deus vai restituir. Mais uma vez, restituirei, restituirei tuas forças e te atrairei a mim e te darei novas vestes, filho amado. Ele vai restituir o Brasil. E nós vamos cantar para o nosso Brasil agora. Vamos profetizar para o Brasil, sim ou não? Brasil, eu te levantarei, porque o Brasil é meu filho amado, meu filho querido. Vai para o Brasil, vai. Eu te levantarei. Levanta, Brasil. Eu te levantarei, filho amado, filho amado, filho querido. É uma profecia pro Brasil, vai. Eu te levantarei, Brasil. Eu te levantarei.
terminar, Ectobras Benzal, bem alto e diga: Deus te levantou. Te levantou. Cantando. Deus te levantou. Você é amado. Você é amado. Você é querido. Olha pra quem tá do seu lado e diga pra ela: Deus te levantou. Deus te levantou. Essa noite, Deus te levantou. Diga pra ela: você é amado. Você é amado. Você é querido. Você é querido. E pra terminar, para o Brasil: Deus te levantou. Nós já cremos. Deus te levantou. O Brasil é o quê? Filho amado. Filho querido. Viva o Brasil! Viva a nossa nação! Deus vai levantar um povo que lhe adora, um povo que lhe ama, um povo que lhe serve. Amém. Jesus, a nossa fé está em ti. Nossa fé está em ti. Junto aos teus pés, pois prazer maior não há que me render e te adorar. Tudo que há em mim quero te ofertar, mas ainda é pouco eu sei se comparado ao que ganhei. Sou apenas servo, teu amigo me tornei. Te louvarei. Não importam as circunstâncias, adorarei. Somente a ti, Jesus, te louvarei, não importam as circunstâncias, adorarei. Somente a ti, Jesus, perto quero estar, junto aos teus pés, pois prazer maior não há. Tudo que há em mim quero
te ofertar. Mas ainda é pouco, eu sei, se comparado ao que ganhei. Não sou apenas servo, teu amigo me tornei. Te louvarei. Importam as circunstâncias, adorarei somente a ti, Jesus. Te louvarei, te louvarei. Circunstâncias, adorarei somente a ti, Jesus, somente a ti, Jesus.
Está firmada nas coisas que podes fazer.
Espírito Santo, vinde falar em mim. Espírito Santo, vinde orar em mim. Espírito Santo, vinde falar em mim. Espírito Santo, vinde orar em mim. Vinde curar, vinde libertar nossos corações de toda opressão. Vinde transformar, vem incendiar, traz fogo do céu neste lugar. Incendeia minha alma, incendeia minha alma, incendeia minha alma, Senhor. Incendeia minha alma, incendeia minha alma, incendeia minha alma, Senhor. Este é o clamor de todos aqueles que se encontram na frieza, na tibieza, num afastamento grande de Deus. A canção é tão linda e já começa nos ensinando a clamar. Espírito Santo, vinde falar em mim. Espírito Santo, vinde orar em mim. Não somente fala e ora no Espírito quem está cheio do Espírito. E por isso nós clamamos junto com a canção. Vinde curar, vinde libertar os nossos corações de toda opressão. O pecado acaba nos oprimindo, nos levando a um estado tão baixo, tão distante de Deus, que nós não conseguimos nem ter esperança, nem perspectiva das coisas de Deus na nossa vida. Por isso eu te convido hoje a renunciar a tudo aquilo que tem te afastado do Senhor e tem oprimido o seu coração. Mesmo que você não consiga ver, sentir, perceber, eu estou pedindo ao Espírito Santo de Deus que revele a você quais são as coisas, as pessoas, como está o seu coração. Do que você tem enchido, preenchido o seu coração, talvez tão vazio, mas você coloca pessoas, você coloca sentimentos, você coloca tantos desejos, até a sua própria vontade, e tudo isso vai te oprimindo, vai te fazendo tão minguado, que somente a ação de Deus pode transformar tudo isso. O Espírito Santo de Deus, vem Espírito Santo sobre todos nós, vem sobre os corações tristes, afastados dos caminhos do Senhor. Vem Espírito Santo sobre os desanimados, sobre os desesperados, sobre aqueles que querem tirar a própria vida porque não encontram perspectiva, futuro. Vem Espírito Santo de Deus, vem Espírito Santo incendiar a nossa alma, todo o nosso ser, os nossos pensamentos, os nossos afetos. Vem Espírito Santo converter, convergir tudo isso para a graça de Deus, para o caminho de Deus, de forma que eu me sinta leve, em paz, para caminhar contigo, Senhor. Vem Espírito Santo, incendeia a tudo aquilo que está frio, congelado, que o calor do Espírito possa agora descongelar e fazer incendiar, ferver em nós a ação de Deus. Incendeia minha alma, cantemos juntos. Incendeia minha alma, incendeia. Incendeia minha alma, Senhor. Incendeia minha alma, incendeia minha alma, incendeia minha alma, Senhor.
Eu encontrei minha morada.
pode me amar, Deus, conhecendo o meu pecado, sabendo que eu faço de errado, como pode me amar assim? Como pode me amar, Deus, sabendo que eu sou falho e que o meu coração já não bate mais como já bateu? Como pode me amar, Deus, sabendo que eu fugiria e ainda me pega quando estou caindo e me abraça quando estou chorando e segura-me e as mãos e me leva pra perto das chamas de amor que show.
braços abertos, como alguém que esquece. O inimigo pode até tentar, mas nunca vai te derrubar. Você pode até cair, mas logo vai se levantar. Quem tem Maria como mãe tem sempre o amor de Jesus. Se sua fé prevalecer, pra sempre vai te atender. Vou me entregar, vou confiar no amor de Jesus. Pode acreditar, Deus é maior, Deus é maior. Maria passa à frente e pisa na cabeça da serpente, intercede junto a Jesus. Cruz sagrada seja minha luz. Maria passa à frente, pisa na cabeça da serpente, intercede junto a Jesus. Cruz sagrada seja minha luz. Maria passa à frente. O inimigo pode até tentar, mas nunca vai te derrubar. Você pode até cair, mas logo vai se levantar. Quem tem Maria como mãe tem sempre o amor de Jesus. Se sua fé prevalecer, pra sempre vai te atender. Vou me entregar, vou confiar no amor de Jesus. Pode acreditar, Deus é maior, Deus é maior. Maria passa à frente, pisa na cabeça da serpente, intercede junto a Jesus. Cruz sagrada seja minha luz. Maria passa à frente, pisa na cabeça da serpente, intercede junto a Jesus. Cruz sagrada seja minha luz. Maria passa à frente, pisa na cabeça da serpente, intercede junto a Jesus. Cruz sagrada seja minha luz. Maria passa à frente, pisa na cabeça da serpente, intercede junto a Jesus. Cruz sagrada seja minha luz. Maria passa à frente. Navegarei no oceano do Espírito.
adorarei ao Deus do meu amor. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Eu adorarei ao Deus da minha vida, que me compreendeu sem nenhuma explicação. Eu adorarei ao Deus da minha vida, que me compreendeu sem nenhuma explicação. Espírito, Espírito, que desce como fogo, desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Eu servirei ao meu Deus fiel, ao meu libertador, aquele que venceu. Aquele que venceu. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Espírito, Espírito, que desce como fogo, e enche-me de novo. Vem, Espírito Santo de Deus, sobre mim. Vem, Espírito Santo de Deus, sobre o meu coração, sobre os meus afetos, temperamentos, sentimentos. Vem, Espírito Santo de Deus, sobre todo o meu ser. Vem como fogo para arder o meu coração, fazer arder a chama da fé em mim. Reinflama, Senhor, os carismas pelo poder e pela ação do Teu Espírito Santo de Deus em mim e em cada um de nós. Queremos, Senhor, beber da água da vida, mas queremos o fogo do Teu Espírito para arder em nós o desejo de ser mais Teus, o desejo de santidade, o desejo de buscar-te cada vez mais. Vem, Espírito Santo de Deus, reinflamar em nós a chama que recebemos no dia do nosso batismo. Vem, Espírito Santo de Deus, levantar os que estão caídos. Vem, Espírito Santo de Deus, animar os que estão desanimados. Vem, Espírito Santo de Deus, consolar os que choram, consolar os que estão angustiados. Vem, Espírito Santo de Deus, e trazer vida nova, porque é isso que nós queremos, vida nova. Queremos ser homens novos, mulheres novas, pela ação do Espírito Santo de Deus. E por isso nós pedimos, Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes, como o Senhor agiu na vida dos apóstolos reunidos no cenáculo junto com Nossa Senhora, haja também nós. Traz para nós, traz nessa hora um novo Pentecostes em nossas vidas, para que possamos ser inteiramente do Senhor. Espírito Santo de Deus, vem, vem, oh. Espírito de Deus, vem, Espírito.
Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle.